A informação dá conta que o prefeito de Coelho Neto já se entendeu com o deputado Fufuca e quem deve tocar o partido aqui em Timon é o pré-candidato, filho do ex-deputado Solinei Filho. Olha, o prefeito Coelho Neto, ele é um amigo... O que é que tem na verdade? É uma pessoa que ajudou o PP, é do PP, mas cada um no seu canto. Né? Coelho Neto é Coelho Neto, Timon é Timon. Então o senhor tem a garantia de que o senhor vai tocar o PP nessas eleições 2024? Enquanto Deus quiser, e eu quiser. Porque o filho do o prefeito de Coelho Neto... por enquanto não existe nada, existem muitas especulações, mas quero lhe informar que não existe nenhuma alteração na direção do PP. O prefeito de Coelho Neto deu mais de 3 mil... saiba não, né? O prefeito de Coelho Neto deu mais de 3 mil votos pro Fufuca. É amigo... né? E o Fufuca também tem...